Tive um professor meu na ESAD, ao longo do curso, que sempre nos disse, e da primeira vez eu achei muito estranho, que ele virou-se para mim e para o grupo de alunos de escultura em que disse: "Epá, tenham cuidado porque isto é um vício. Eu dou em maluco se não faço qualquer coisa, se não construo alguma coisa de x em x tempo, pá, começo a sentir um vazio, parece que não faço nada, mesmo que tenha outro trabalho, mesmo que chegue ao fim do dia daquele trabalho cansado, só ao fim de uma semana não produzo algo pessoal ou não mando cá para fora alguma coisa, começo a sentir assim uma fobia e começo a sentir que não ando a fazer nada na vida." A necessidade de produção às vezes sobrepõe-se à necessidade de comer, e então tu preferes gastar o último dinheiro que tens em 4 ou 5 pregos para ver um trabalho finalizado do que propriamente ir ao supermercado para comprar comida. E então isso, por vezes, depois torna muito difícil no que diz respeito à tua vida social, porque nós temos, como outra pessoa qualquer, temos que pagar contas, temos que viver, não é? Se não formos nós a acreditar no nosso trabalho, nós e os nossos amigos, e acho que qualquer artista precisa assim bastante de ter amigos ao pé que nos ajudam a dar força e ajudam-nos a dar um feedback em relação ao nosso trabalho, porque são nossos amigos, são sinceros, e de certa forma nunca o comprometer por causa do ganha-pão, por causa de uma série de coisas, nunca comprometer o nosso trabalho. Pá, e acreditarmos acima de tudo e mais do que ninguém naquilo que estamos a fazer. Também só o é quem o quer ser, e através dessa, quem quer ser ultrapassa tudo e faz tudo independentemente dos percalços que tenha. Mas pronto, a vida de artista é difícil. Thank you.
estava a falar um bocadinho sobre o trabalho do Jorge no outro dia. Eu acho que o trabalho do Jorge tem um fator uau, sabes? Que é, por muitas maquetes que ele me mostra, por muitos desenhos que ele me diga, vou fazer isto, eu chego e caio tipo, ah, uau. Porque eu acho que o Jorge é um dos artistas mais inteligentes, mais esteticamente capazes da geração deles. Acho mesmo assim um artista extraordinário. Foi super tranquilo, super fácil e correu, acho que correu muito bem. Claro que há stress, porque eu sei que o Jorge trabalha até à última hora e faz diretas durante 5 dias seguidos, mas essa capacidade de trabalho dele também acho que, essa generosidade em relação ao trabalho também acho que é uma coisa incrível do Jorge, por isso acho que também faz parte do projeto. E todos acolheram o Jorge muito bem e eu acho que foi perfeito, foi ótimo. Acho que só vale a pena mesmo estar nas artes plásticas e ser artista plástico, acima de tudo, se gostarmos daquilo que fazemos e se acreditarmos, isso é mesmo isso, porque, como eu estava a dizer, é difícil, a vida de artista é difícil, e depois de estarmos a comprometer o nosso trabalho ou a nossa condição de vida só porque é mais fácil, epá, então para isso não vale a pena ser artista ou outra coisa qualquer, porque é um bocado assim. Só vale a pena ser artista ou se acreditarmos e se nos fizer bem, acima de tudo, fazer-nos bem aquilo que nós produzimos, não é? Porque é isso que damos a conhecer às outras pessoas. E acho que isso é o mais importante, é sentir-nos bem com o que fazemos. Podia estar aqui a dizer-te, ai, ambiciono, daqui a 5 anos já quero estar em Nova Iorque, ou quero estar aqui ou lá, ou já quero ter feito 5 ou 10 exposições. Pá, não sei, deixo andar um bocado a coisa. Mas uma coisa é certa, é mesmo isso, é ter muitas coisas para fazer ao mesmo tempo. Se assim for, é bom. Pelo menos é um bocado assim só que eu consigo projetar a minha vida nos próximos anos, é com muitas coisas para fazer.